Boa noite, pessoal. Estamos aqui do Ativismo Protestante, a nossa página, com o representante dos moradores de rua, Sebastião Nicomedes. E vamos fazer algumas perguntas para ele rapidamente aqui. Sebastião, quem organizou esse movimento e quais são as reivindicações aqui hoje? Houve uma reunião na quarta-feira do Conselho de Monitoramento de Políticas Públicas da População de Rua. Eles estavam discutindo as zeladorias. E do andar dessa reunião, após a reunião, então eles tomaram a decisão de que não sairiam do prédio, porque a pauta não havia se esgotado e eles queriam um posicionamento das autoridades de assistência social e do próprio prefeito. Então eles ficaram aí dentro para tentar uma reunião. E o pessoal da Cracolândia está aí, os moradores e os usuários também? Tem pessoas que... moradores de rua, né? População de rua, tem que estavam na região da Luz, da Cracolândia, tem de outras áreas da cidade. E tem movimentos que apoiaram ou de alguma forma foram atingidos por essa situação. Pessoas, moradores também, e não necessariamente da rua, mas que as casas foram derrubadas, pensões e hotéis. Então estão todos aí dentro. Como você viu aquela ação realizada pela polícia, planejada pelo Dória e pelo Alckmin? Aquela ação violenta. Eu achei assim que uma ação para combate ao tráfico é plausível. Mas uma ação de combate às pessoas foi muito mal planejada, né? Você vê que foi um sucesso se olhar por um lado de operação policial, mas não teve sucesso nenhum pelo lado de atendimento humano. Né? Faltou então essa parte, né? Faltou a saúde ali, assistência, com força total e assistência com força assistência total. Social também. Talvez um trabalho pré. Né? Ok. Faltou e a gente sente isso agora. Você desmanchou um reduto da Cracolândia, mas tem quantas mini Cracolândias espalhadas? Acabou espalhando, né? As pessoas sem vagas de albergue, essa questão de internação compulsória ou não, mesmo os voluntários não estão achando onde se tratar. Ok, então. Tá bom, então. Obrigado pela sua entrevista. O que me preocupa é as pessoas tendo que dormir em pé. Eles estão dormindo em pé, vigilantes lá. Antes, com medo de uma nova ação policial. De intolerância, de ação policial. Não foi que pode ocorrer a qualquer momento, né? Segundo os jornais noticiaram hoje. É porque a polícia não tem essa experiência, nem tem como cuidar da questão de saúde e de assistência social. Ela é segurança pública. Ela está atrás de armamento, está atrás de drogas. Ela não tem essa estrutura de se cuidar. Então você vai. Tem 3, 4 ali que eles precisam alcançar e pegar, aprender, não sei. Mas você tem 400 pessoas que precisam de tratamento, não tem ninguém olhando por elas. E a polícia não vai saber fazer isso. Ok, obrigado pela sua entrevista e sua atenção, tá bom? Obrigado.